E aí, seus mal acabado, bom? Bom com vocês? Comigo tá tudo bom. Fazendo um rolê noturno aqui com a ré mal acabada. E eu quero bater um papo com vocês sobre a Twister 2022, 23. Muitos de vocês perguntando: tio Chico, tio Chico, tio Chico, a Twister vai sair de linha, tio Chico? Gente, eu não sei. Mas eu posso dar alguns pitacos aqui e dizer para vocês que eu acredito que não, ela não vai sair de linha. Não acredito que isso ocorra. Sair de linha, galera, eu não tô falando ter alguma mudança significativa no design, ou seja, um facelift, uma mudança brusca no design com um bloco óptico LED diferente ou alguma coisa mais radical. Acredito que não. E eu vou colocar algumas questões aqui que eu já levantei algumas vezes. E aí, eu não tenho, vocês sabem que eu não tenho contato nenhum com ninguém da Honda. Isso eu sempre deixo claro quando eu vou fazer alguma análise para deduzir alguma mudança da moto Honda, de alguma moto da Honda, para vocês ficarem cientes de que eu não tenho nenhuma dica, nenhuma informação de dentro da Honda, ok? Então, se vocês quiserem também até ter uma informação aí de alguma dica, vejam com os baba-ovo da Honda, tá cheio aí. Os puxa-saco da Honda pra ganhar biscoito. Que eles vão sempre falar: é, vem alguma coisa aí. Aí não vem nada. Mas enfim, seguinte, ó, antes deixa eu te pedir pra você deixar o joinha. Dá uma verificada aí se você continua inscrito neste que é o pior canal do YouTube. Verifique a sua inscrição, porque o YouTube tá tirando a inscrição de vocês. Se possível, já deixa logo o joinha, tá? E principalmente me segue lá no Instagram, porque lá tem todo dia promoções dos meus patrocinadores. Arroba Chico Sepúlveda. Torne-se membro apoiador deste canal. Você vai continuar me ajudando aí. Para os membros, muito obrigado. E se você se tornar apoiador lá no apoia.se/Chico Sepúlveda, você vai me ajudar a continuar fazendo esse trabalho aqui. Tá bom? E eu ajudo um monte de gente que entra em contato no meu WhatsApp. Você aí quer falar comigo no WhatsApp? Aqui na descrição tem o meu contato. Você pode tirar sua dúvida comigo, eu sou acessível com todo mundo, tá bom? Pode mandar e-mail, pode mandar WhatsApp, pode mandar áudio, pode escrever. Fica à vontade, eu falo com todo mundo no horário comercial, tá? Segunda a sexta. Vamos lá, já disse algumas vezes pra vocês que eu espero que a Honda, até 2025, dezembro de 2025, ela mude esse motor 250. Eu acredito que tanto o motor 250 quanto o motor 300 da XRE300 pode ter aí alguma modificação ou alguma evolução. Mas por que, tio Chico, 2025, dezembro de 2025, o que é que tem de mais? A partir de janeiro de 2023 vamos entrar no Promote 5, que são as novas leis de emissões de gases poluentes e emissões de, não somente de gases poluentes, mas também de ruído, tá? Cada vez mais a gente vai ter, nós teremos leis mais pesadas para ruído e emissões de gases poluentes. Então, quem homologar motos, a montadora que homologar as motos até dezembro, 31 de dezembro de 2022, poderá vender essas motos até dezembro, 31 de dezembro de 2025. Então, acredito que tanto Honda quanto Yamaha, todas as outras marcas também, não somente as binárias, elas vão ter aí 3 anos para se adequarem a essas novas leis, essas regras que são cada vez mais rígidas. Então, por isso que eu não acredito que a Honda descontinue a Twister 250. Posso estar errado? Com certeza. Tem uma chance grande de eu estar errado. Mas eu estou apresentando algumas situações que podem gerar esse adiamento da descontinuação da Twister, tá? E também da XRE. E aí, qual a minha aposta? Repito aqui, já falei algumas vezes, eu acredito que a Honda lançará um novo motor, que pode ser um motor 350 ou até mesmo um motor 400. Ainda acho que será um motor 350. E esse motor monocilíndrico, refrigeração
ar e óleo, não será refrigeração a água líquida, né? A água, no caso. Não acredito, porque isso vai encarecer a moto. Então acho que vai ser uma moto aí seguindo os padrões aí da XRE 300. Mas eu acredito que ela vai ter mais cavalarias, mais cavalaria no caso. Eu acho que vai ter pelo menos aí uns 37 cavalos. Tudo isso é hipótese, é dedução, tá, gente? E é uma aposta. E a gente vai ter mais torque também nesse motor. Então, com esse motor 300, suposto motor 350, que eu tirei da minha cabeça, tá, gente? Não tem nenhuma sinalização da Honda em relação a isso. Pode ser que a Honda nem faça nada. Pode ser que ela aproveite esse motor 300 que tá aí, faça a gambiarra e deixe ele um pouco mais fraco. E é por isso que eu acho que eles vão subir a cilindrada. Porque subindo a cilindrada, eles vão ter uma margem maior para poder deixar o motor um pouco mais forte e melhorar aí na emissão de gases e de ruído também. Mas aí a questão do ruído são outras questões, mas principalmente na questão de emissão de gases. Não pensem que as marcas, elas lançam motores de maior cilindrada para deixar o público mais feliz, né? Com mais cilindrada. Não é isso, galera, é para poder exatamente se adequar a essas leis de emissões de gases. Lá na Europa é o Euro 6 e aqui no Brasil o Promote 5. E a partir de 2026 o Brasil estará alinhado aí com a Europa, absolutamente alinhado com as leis de emissões de gases, e vai ficar cada vez mais complicado pra gente aqui. As motos vão ter que ter mais potência para poder adequar, principalmente moto de baixa cilindrada. Então eu acredito que a XRE não possa mais atender as emissões de gases, ou vai perder muita potência. Acredito que a 250, a Twister, ela já vai ter um projeto já muito defasado. A Honda, ela vai precisar melhorar, assim como eu também já falei da Lander. Eu fiz um vídeo recente falando tanto Lander quanto FZ25 por mais 10 anos. Será que a Yamaha vai manter? Eu acredito que não, tá? E aí se mantiver tanto Yamaha quanto Honda esses motores, vai ter que fazer muita gambiarra, tá? Pode ser também que eles mantenham por mais 10 anos, até 2030, até 2032. Pode ser que eles mantenham esses motores até o switch da mobilidade elétrica, até que os motores elétricos venham para as motocicletas. Pode ser. Mas a minha aposta, e aí eu quero que você deixe a sua opinião, é que a Honda irá descontinuar esse motor 250 nos próximos 3 anos e não agora em 2023, tá? Entre 2022 e 2023. Acredito que não, mas nos próximos 3 anos a Honda poderá sim descontinuar não somente a Twister, mas a XRE 300. E aí a gente pode ter, com o motor 350 novo, uma CBR 350R ou uma CB 350R ou uma XRE 350. Podemos ter até uma moto custom 350. Seria até muita disposição da Honda, né, lançar uma custom. Mas eu acho que eles não farão isso. Acho que eles não vão fazer isso. Eu fico apostando mais numa Naked, como uma CB 350R ou uma XRE 350. E é isso. Deixa aí seus comentários, eu quero saber quais são os fatos que levam vocês a acreditar que a CB250 vai sair de linha. Eu acredito que não, tá, gente? A Honda ainda tem 3 anos para poder vender bastante a CB250. É uma moto que vende bem, é uma moto que dá uma lucratividade pra Honda. Pra quem vai mexer com o time que tá ganhando, tá bom? Deixa aí nos seus comentários, me segue lá no Instagram, @ChicoSepúlveda. Se você puder, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda ou torne-se membro aqui do canal. Muito obrigado, pessoal, um beijo pra vocês. Essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.